Oi pessoal, tudo bem? Bom dia, boa tarde ou boa noite, né? Dependendo da hora que vocês estiverem assistindo esse vídeo. Eu fiz esse vídeo para deixar o meu agradecimento e meu respeito pelo Raí, que fez aqui a reforma, um baita profissional. Eu vou fazer um outro vídeo mostrando para vocês tudo que eu mais gostei aqui, do que foi feito, né? Eu gostei de tudo, mas comparado com como a barbearia tava, depois da reforma eu fiquei encantado com a minha barbearia, ficou show de bola. O Raí é um baita profissional, só o que eu tenho é que deixar aqui é o meu máximo respeito e dizer que eu super indico o trabalho dele. O cara é fera. Tchau, pessoal. Obrigado pela atenção. E vamos lá, vou fazer outro vídeo agora para mostrar para vocês tudo que foi feito aqui e o quanto valeu a pena ter chamado o Raí para fazer esse serviço. Começando aqui, pessoal, ó. Ele instalou essa soleira aqui pra mim. Falta fazer o acabamento na pintura. Tá bom? Aí entrando aqui, ele colocou esse revestimento na parede. Tá vendo? Antigamente, esse interruptor, ele ficava mais ou menos aqui embaixo. E aí devido às crianças ficarem brincando, eu preferi jogar lá pra cima. Ele fez a mudança do meu lavatório e do meu bebedouro, que estão aqui desse lado, que antes ficava no lado contrário do salão. Uma coisa que me chamou muita atenção foi aqui, ó. O revestimento da parede colocado em 45 graus. Ele cortou em 45 graus para juntar as duas peças e o desenho da peça continuar, tá vendo? Para não ter que fazer uso daquela cantoneira de alumínio. Aqui, esse encanamento para fazer a ligação do bebedouro e a saída e entrada de água ali também para o lavatório, que antes não tinha. Aqui no banheiro, ele continuou com o revestimento que antes não tinha em nenhuma das paredes. Ele fez a instalação desse ralo que também não tinha antes. Desse outro lado, que era onde ficava meu lavatório antigamente, meu bebedouro ficava bem ali no reflexo, né, onde fica o meu espelho, e o lavatório ficava aqui onde está esse carrinho. Nessa parede não tinha essa tomada, foi isso que ele mudou. Minha TV ficava aqui nesse canto. Aqui nesse canto ficava minha TV, e ali em cima tinha uma tomada que foi tampada. E o fio da TV ficava exposto, coisa que aqui não acontece mais, tá vendo? Sem fio exposto. Aqui meu diploma. Aqui uma das tomadas que antigamente eu usava, que meu espelho antigamente ficava nessa parede. Esse móvel é novo. Esse sofá também é novo. E resumindo, pessoal, não tem o que não gostar. Tá vendo? Foi isso que eu gostei. O salão ficou muito maior. Ficou mais confortável para mim trabalhar e para os meus clientes. E outra coisa que me chamou muita atenção foi que aqui, ó, como a porta é uma porta sanfonada, ele teve esse cuidado de fazer esse contorno com o revestimento em volta da porta para não ter que cortar o perfil da porta, senão ia ficar sobressaltado e ia ficar um vão, ia ficar feio esteticamente, ia ficar feio. Então isso foi uma das coisas que também foi um cuidado que o Raí teve. Apresentar um pouco do trabalho do Raí, a colocação dessa soleira no salão do marido, a barbearia garagem, colocou esse porcelanato, ele é um porcelanato fosco, esse trabalho também, tá vendo? Na parede também foi colocado todo esse acabamento, as tomadas que ele subiu, elas eram mais baixas, fez essa parte todinha aqui de mudar encanamento, adaptar algumas tomadas pra gente.
esse revestimento todo na parede. É, ele respeitou a medida que o próprio fabricante pede, né, para que seja feita. Tá vendo aqui? A porta ele fez toda em 45 graus. O encaixe para que não precise colocar cantoneira. Ficou bem bacana. Tá vendo a saída e a entrada de água. Fez esse ralinho no banheiro aí, colocou esse ralinho. Aqui também o mesmo porcelanato fosco, reinstalou o vaso pra gente. Ao acabamento da janela, o recorte muito bem feito. É um serviço que ele fez em 2 semanas. Ele desmontou e montou todo o salão, ajudou a gente a instalar também esse armário. O teto foi feito gesso por outro profissional. Aqui esse acabamento, nossa, muito bem feito, tá vendo? Você não vê nada de ponta, nada de nada. Bem bacana. Esse revestimento também. Ele foi com a gente na loja, ajudou a escolher, pra gente poder fazer com que as cores ficassem bacanas, né? Que combinassem. Tá vendo, ó? Mal dá pra ver o rejunte. Um trabalho muito bem feito. Ele ficou um domingo aí com a gente montando todo o salão. A gente montou móveis, colocou espelho, TV, o diploma. Ficou ajudando a gente aí a fazer toda essa parte de acabamento. Tá vendo as tomadas. Aí a gente mandou fazer também alguns móveis com a Suelen, que ficou bem bacana. A tomada aqui, a gente fez uma caixinha grande com 8 tomadas, para não ter várias tomadas espalhadas. Ajudou a gente a colocar esse espelho. Aí é meu marido, já com cliente, trabalhando num espaço bem bacana, bem diferente do que a gente tinha, que o Raí mostra no vídeo anterior. É isso aí, gente, agradecer. Muito obrigada, Raí, pelo seu profissionalismo, comprometimento em, junto com a gente, realizar esse nosso sonho. Super recomendo o seu trabalho, profissional comprometido com o horário, com o cliente, se dispôs aí com a gente, ver qualidade de produto, de material, sempre ali com a gente. Muito obrigada, Raí, Deus abençoe, viu? Tudo de bom e conta com a gente também. Aqui, viu? Sucesso aí. Deus abençoe. Então, pessoal, tá vendo agora? Agora que eu já mostrei tudo que foi feito no salão e tudo que me chamou a atenção, é um dos motivos de eu estar sempre chamando, sempre que possível, chamar o Raí pra fazer alguma coisa pra mim. Então, é por isso que eu indico o trabalho dele. Além de amigo, ele é um ótimo profissional. Quando foi para finalizar, depois da obra pronta, ele se prontificou a me ajudar aqui. Ele me ajudou na instalação do vaso sanitário do banheiro, do armário, do armarinho, da pia, do banheiro. Ele me ajudou na instalação de tudo aqui, no espelho do salão, ele me ajudou. Era um domingo, ele veio para cá de tarde e a gente saiu daqui à noite. Ele passou, bem dizer, o domingo dele aqui me ajudando. Então é um cara de um coração enorme, um cara sensacional. Não tenho palavras para descrever o profissional e a pessoa que o Raí é. Só o que eu tenho a fazer por ele é agradecer mesmo, e nem é fazer por ele, né? É fazer por vocês, porque é falar dele, eu tô ajudando vocês, não é nem ele, porque ele é um baita profissional. Eu não precisaria nem se vocês, quem não conhece o trabalho dele, quem já conhece o trabalho dele sabe que não ia precisar de um vídeo desses para estar descrevendo o trabalho dele. Isso é mais para ajudar quem não conhece o trabalho dele, não é nem para ajudar ele, tá bom, pessoal? Desde já eu agradeço, e eu agradeço muito a você, Raí, brigadão, que Deus te abençoe e esteja sempre do seu lado, te abençoando com muito trabalho. Muito obrigado pelo que você fez aqui na Barbearia Garagem, meu amigo. Aqui eu deixo meu máximo respeito e meu agradecimento para você.